나이스! 화이팅! 看上剑了，哦，给，靠边，你靠边，你靠边，你靠边，来，我们不给面子，我们不把手，不把手，不把手。这穷人家到底是哪的？他妈的，穷人家。喂。啊，fodeu。Pô, só porque o cara trocou a Diana pra Zenyatta, cara, senão a gente ia ver muito mais fácil. Olha esse ângulo! Olá. Estou tomando um objetivo. Tem um hold ali, ó, tá vendo? Boa, Gui. Estou capturando um objetivo. Olá. Bom, o Lucas tá dormindo. Direita. O Lucas só dorme. Peguei ah, ult. Tem o Soldier lá. Ajuda, Mercy. Caralho, tô dormindo o tempo inteiro, velho. Acho que eu vou morrer aqui. Então, os heróis. É, então. Não gasta ult. Caralho, tô dormindo ainda. Meu Deus, Lucas. Tô com ult. Tá, o Meu Deus, eu tava fugindo do Hog. O Rain deles é muito ruim. Acho que não sei pela esquerda, pela direita tá bem protegido. Bora então. Acompanhe-se comigo! Juntem-se a mim! Gui, não tava comigo, Gui. Obrigado, Gui. Na ah, esquerda? Então, tô na esquerda. É, mas é tu demora pra ir, Gui. Na moto. Ainda vivo. Eu já devia ficar me recuperando do que o Hold. Quase me matou. Espera o Hanzo. Meu Deus. Muito tempo perdido, né? Muito tempo perdido. Vamos, bora. Bate. Boa. Gil, Rain, Rain que é o top. Peguei. Protege. Porra, caralho, como é que pegou isso? Os dois suportes aqui, no ponto. Porra. Calma, eu tô aqui tentando sobreviver. Ah, vou trocar. Foi muito azar, tá bom, foi muito azar em pegar o Mark ali. O cara pegou o Widow. Não, tá faltando força no ponto, né? Veja com os olhos do lobo. E agora, esquerda ou direita? Esquerda. E agora vem junto. Eu tô junto. Acompanhe-se comigo! Ai, Rick. Tá. Tô dormindo. Esperem por mim!
Soldado 76 se apresentando para o serviço. Deixa que eu mato. Não, mas pelo menos o cara vai tentar fazer alguma coisa. Vou indo pela frente, tô indo pela frente, foda-se. O lá não tá dando, bora. Tô com o ult. Errei. Mas tá tudo bem. Porra! Ah, meu Deus! Ergam-se, heróis! Conseguiu dar res ainda? Ah, não. Não, foi outro. Não. Foi, não, foi a Mercedes que deu res. Golden kill aqui. Ai, não piquei esse hold, velho. Entrou? Eu tô tentando, não consigo. Não tem nada comigo aqui. Vou trocar depois de pegar as áreas, pelo menos. Tem que tirar o Soldier lá de cima, tá com a Mercy lá. Tá tentando, uma bosta. Tentando. Peguei Macri. Ah, não pegou. Não peguei, não. Morri também. Foda-se, perdi ult. Foda-se, não quero mais. Tô me estressando. Volta, Mark. Mano, porra. Nunca. Pronto, agora tem dois tanques e se virem. Peguei healer. Toma no cu. Faltam 60 segundos. Cadê o macaco? Uau! Meus servos. Vai, é boa. Era isso. Era que tinha. É, exato. Calma, você vai ficar bem. Que parece pra mim. Ah. Prepare-se para se defender. Selecione o seu herói. Pega a Hang, eu não vou pegar. Adoro jogar de Heim. Juntos nós somos fortes. Tá, não, pega. Pega o Rod e pega Heim. Foda-se. Melhor. A justiça será feita. Um healer só. Yep. Os adversários atacarão em 30 segundos. Vou atacar nossos inimigos em seus pontos mais fracos. Right.
Às vezes você vem aqui pela direita aqui, tá? Ou vocês vão pela esquerda? Tô com Fara. Gui, vamos avançar, avança, avança aqui pela direita. Vem, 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 vem comigo, vem comigo, vem comigo. 3, 2. Pela direita? Peguei. Porra. Um foi, um foi. Tem que ser mais agressivo aqui, não tem tanto healing quanto eles. Se não der tempo do cara healar, não vai fazer diferença nenhuma. Voltaram, voltaram. Viu? Boa, boa. É isso aí, temos que agressivar. O Hold tá vindo. Pega por trás, tá aqui. Esquece o choke point e pega por trás daí, que eles estão olhando muito pra trás. Ah, morri, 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 morri. Agora já. Roda, se apresentando. É. Tem ninguém lá, né? Vou anunciar esse bicho aí de Widow e Hans. Objetivo perdido. Ai, novo ponto de defesa. Objetivo. Eu te mantenho curado. E tem pega alguém na esquerda. A direita tem gente vindo aqui. Tu tá de off tank, tem que pegar alguém de atrás. Tem três indo na direita, tem três indo na direita. Então tem que escolher um lado e ir rápido, não sei quem. Ó, ó, ó. Morri. Tem seis ali na direita. Dá pra fazer, eu fiz. Abra o fogo! Tava muito pra frente, Gui. Cara, eu tava na porta, nem vem que eu tava pra frente, Lucas. Tava pra frente.